Fala pessoal, sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar, para o nosso EAD Shake Trades, www.shaketradesoficial.com.br. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e para você conseguir assistir os vídeos aí, só para inscritos no canal, que, tô, que eu deixo na playlist disponível aí na descrição do vídeo. Tá? Se você não faz parte do EAD, todos os dias aí a gente está no EAD na parte da manhã, tá? Não vai consumir muito teu tempo na parte da manhã. Você vai aprender, você vai se disciplinar e começar a fazer grana já no mercado, tá? Muita gente que está entrando aí, está se dedicando, já começa a fazer grana, tá? Eu no meu Instagram lá eu posto lá. Ultimamente só ando postando minhas coisas lá, porque se você rolar para baixo aí tem e, e lá nos destaques lá tem a galera aí que todo dia me manda coisas, todo dia muita gente me manda os resultados os resultados aí do, do empenho deles de estudo. Galera que tá estudando comigo faz tempo, galera que se dedicou. Bem legal ver o resultado desse pessoal, tá? É o que anima a gente a continuar fazendo esses vídeos todos os dias para vocês, mostrando aí como que é de fato fazer dinheiro na bolsa, tá? E de forma inteligente, de forma que você consiga entender a, as funcionalidades aí de do mecanismo de, de tirar a grana do mercado mesmo, tá? Você não, não vai ser só um analista com medo, olhando para o mercado e não fazendo nada. Você não vai ser só um, mais um entusiasta ou mais um cara que só fala que é trader, mas não, não faz realmente o, o dinheiro. Na verdade, você vai ser um, um fabricador de dinheiro. É isso que você tem que ser. E não interessa muito o que você vai ser, o que você tem que ser para os outros. E o que interessa é para você dinheiro na tua conta e você usufruindo o real dessa situação de, de, ter, de ser trader e ter essa, essa nossa liberdade tá primeiro você vai incorporar essa mentalidade e todos os dias aqui nesses vídeos que eu passo para vocês você vai vocês vão ganhando um pouquinho mais aí sobre leitura de mercado entender as probabilidades entender um pouco do movimento tá e tudo isso vai, vai ajudar você é, aguçar a sua a sua percepção de movimentação do preço aí vai ajudar você a a entender se juntamente com esse com esses vídeos aí que eu deixo disponível aí vai ajudar você a, a entender legal o mercado começar a executar começar a fazer dinheiro e e começar a, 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 a ir para o outro lado né isso aqui sair do lado é, iniciante Aprendiz e começar a ganhar dinheiro. Eu vou começar aqui com o mini índice com vocês. Tá? Com O mini índice aqui, hoje, ele abriu muito rápido, né? veio no nosso ponto de correção no suporte, deu entrada no suporte e foi exatamente no nosso ponto do outro lado lá. Foi um trade, solta tá, pessoal. Entrada, a gente segura a galera, tenta segurar a galera aqui, galera iniciante não consegue segurar muito mas ah, os, os os mais já que já estou na sala mais esperto ali a galera espera testar a gente é comprado aqui já faz um parcial nesse fundo e aí deixa o preço andar segura até o alvo lá no retorno aqui é um ponto de correção a gente já faz a venda tá faz uma parcialzinha aqui aí depois deixa o mercado seguir o rumo dele a gente teve um alvo aqui aí ele continua um pouco mais tá? depois a gente pegou mais uma venda até o alvo e aí aguardou aqui a gente aguardou novamente pegamos esse rompimento tá o mercado não rompeu a tendência para voltar a gente pegou mais uma vez esse rompimento mais uma vez no alvo de correção onde ele segurou um pouco aqui e reverteu o movimento fazendo essa compra e vindo buscar o nosso alvo nessa região tá? aqui nesses pontos aqui a gente vai fazendo é, segurando o pessoal no, no trade e tem muita, muita chance de fazer scalp nessa região aqui, tá? Então a gente às vezes faz um scalp legal, faz um trade de alvo no primeiro alvo, faz um parcial, é, depois já bate alvo aqui, já bate meta aqui para não deixar o preço voltar, tá? Mas a gente tinha que segurar legal essa, essa operação aqui para ir buscar alvo. Né? Deu o nosso alvo, né? que era o 714 que eu passei pessoal antes de finalizar a sala. A gente podia entrar comprado aqui, sair lá no 714. Com parcial no cento e não no 600, né? Parcial no 600, se eu não me engano, aqui. Parcial no 600, é isso aí. Era bater o 600, depois deixar aí no 714, era bem em cima mesmo. E aí, pessoal, depois disso tudo, o mercado rompeu a linha de tendência e ficou trabalhando entre esse suporte e resistência. Rompeu e veio com tudo aqui, e veio legal. Inclusive, isso aqui eu peguei, tava fazendo um treinamento particular com um trader nosso aí. E aí eu a gente pegou aqui esse trade aqui, ó. Pegou vindo, pegando, pegamos correções aqui também e continuamos com o preço. Pegamos mais uma correção aqui, já fez mais uma grana aqui, fez grana descendo, pullback continuando, pullback, pegando todos os movimentos do preço. Só para mostrar assim como é que é. Quem faz, quem quem faz, né, pessoal? Quem, quem tem estratégia, sabe fazer, faz, mostra e faz ao vivo. É melhor ainda. Eu gosto, hein, pessoal? Eu gosto de chegar e puxar ali, mostrar que dá para fazer. É uma forma de, de do iniciante entender que, que quando você chegar no nível de fazer, de ser assim, de chegar nesse nível, se você persistir aí estudando, é bem interessante, é bem legal. Você faz dinheiro em, em todas as, as oportunidades. Ainda mais quando entra bastante volume de de negociação comentou agora. O que, que a gente tem para amanhã? Para amanhã é a seguinte situação, mercado aqui pode voltar nesse ponto, tá? Trabalhar aqui, voltar aqui no, no zero, trabalhar aqui, tá? Descer aqui, ficar um tempo aqui, voltar aqui no meio, voltar no fundo, tá? Trabalhar aqui nessa região aqui. Perdeu esse fundo, vamos com ele, tá? Se ele perder esse ponto, a gente vai com ele. Se não, trabalhar nessa região. Se ele não romper essa tendência aqui, é, ele volta até esse ponto aqui. E nesse ponto aqui, ele pode ficar consolidado nessa região aqui. Entre esse ponto e esse ponto aqui. Tá? Basicamente, é isso, isso que a gente vai ter com esse preço aí. E se ele chegar e ir e além desse ponto aqui, ó, romper e ir além desse ponto, a gente pode testar e vir nesse ponto aqui. Talvez, né? Se ele rompesse essa linha aqui. Então a gente vai ficar bem atento a esses movimentos aí. Vamos dar uma olhada no dólar agora. Rompeu o fundo, pessoal. Rompeu o fundo, ele precisa romper esse ponto para dar a queda, né? Para continuar a queda, tá bom? Só uma presta atenção nesses detalhes. Vamos lá dar uma, dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, ele abriu e veio testando o fundo. A gente pegou essa venda aqui na sala. Pegou essa venda na sala, pegou alvo. Tá, já bateu o alvo aqui, né? É, a gente queria já pegar o preço voltando, né? Só que daí eles esperamos testar. Já pegamos a venda, viemos com o preço parcial, alvo. e é, depois a gente pegou alta aqui, alta até o, o zero o 23. Desculpa, 23 ou 27, se não me engano. Acho que era o 23 aqui. Um alvo no 23 e parcial, né? para continuar buscando os 60 e 85, 85, que foi lá e cravou lá. Então a gente demorou muito nessa operação, fez essa venda inicial, fez essa compra parcial e depois aguardando chegar nesse, nesse ponto aqui. Demorou um pouco, mas foi a gente vai conversando, ajustando o pessoal e tentando buscar esses alvos longos aqui. A hora que ele bateu esse alvo longo, trabalhou dentro do gatilho, né, o teste da desse fundo aqui de, de resistência que o mercado engatilhou, a gente fez a venda, tá? Alvo acabou o dia aí pra gente, tá? E depois deixamos esse presentinho aqui, pro pessoal. Quero o quê? Uma compra nessa região aqui para bater alvo neste ponto aqui no 74. Foi lá, né, pessoal? Aí depois ele andou de lado depois do a tarde aqui, e beleza, demorou bastante, né, mas foi lá no nosso alvo o que que a gente tem aqui para amanhã no, no dólar no dólar, seguinte situação aqui para amanhã a gente vai aguardar o, o preço trabalhar nessa região aqui, ó quero quero ter interesse dele ele vir dar uma testada aqui para cima e eu pegar um trade nessa região aqui, ó ele pode vir aqui, voltar um pouco, cair aqui nesse ponto, tá? Ou de uma de uma vez, vir aqui, testar um pouco aqui, só até esse ponto, e a gente vem buscar bater alvo aqui, tá? E às vezes ele nem ultrapassa aqui, às vezes eu boto aqui que passa, mas às vezes ele nem passa desse ponto e já volta nessa nesse ponto aqui, segura, fica trabalhando aqui nessa região, tá? Um bom tempo aí depois nessa região aqui. Né, Para depois ele decidir se, se ele vai voltar a buscar uma alta Ou se ele vai trabalhar e, e buscar um fundo aqui tá? Então a gente vai trabalhar nessa situação aqui Uma possibilidade dele querer voltar a consolidar um pouco mais acima Podendo buscar esse ponto ou além Ou ele continua a tendência branda aqui Vindo buscar esse ponto aqui Tá? Aqui, ele aqui é o nosso trade que A gente quer pegar trade legal nessa região. Pelo menos um parcial aqui amanhã cedo. Se ele abrir a possibilidade aqui, ó. De ele abrir, testar aqui para cima e já dar uma testada aqui é, Para cima até esse ponto. Fazer uma correção aqui. Tá? E cair. Também é, não é descartado. Né? Da gente pegar esse trade aqui. Né? Fazendo um trade aqui. Ou de repente ele abrir no Gap aqui né no Gap dá uma testadinha para cima e se ele passar desse ponto a gente já vem direto aqui ó trabalha nessa região aqui tá pode podemos fazer um trade assim também tá então vamos, vamos observar se ele abre às vezes gapado no meio também sem sem lado né que ele abre testando para baixo depois subindo se ele abre aqui no meio é ruim tá se ele abre nessa região é ruim se ele abre nesse ponto até a gente tem umas métricas boas aí para pegar uma, uma queda e um stop barato se ele for é, ganhar uma alta, aí. Tá, então, mais ou menos assim. Mercado de consolidação é assim: o mercado, quando faz um sinal de, de possibilidade de reversão, é, a, gente, a gente já trabalha meio no inverso do mercado. Né? Então, ele é meio travado esse tipo de mercado. Mas quando eles, quando eles rompem, ficam bem legal aqui. A gente já consegue acompanhar igual o índice ali: a hora que ele rompeu, ficou legal. E aqui a volta do dólar também foi bem rápida, bem legal. Tá bom? Então é isso aí, pessoal. Uma excelente semana para o final de semana aí para vocês. Bom descanso para todo mundo. Estudem, marquem o gráfico, calibrem seus gráficos, se preparem para o EAD é, no outro dia. Deixa tudo no jeito, porque a gente aproveita bem ali a parte da manhã. E a gente consegue extrair o máximo aí do mercado. E depois você consegue viver a plenitude da vida do trader. É isso que a gente quer botar para vocês, tá? fazer a nossa grana, se disciplinar e, e viver, e já começar a vivenciar, sentir o gosto de, de, dessa vida de trader aí. segue a gente lá no Instagram, roupa Shake Trades, é, entra lá atendimento aí se, é, no Telegram, atendimento lá no Instagram, tá lá no link da bio, é, para treinamento online aí que eu abri agora. também se quiser corre lá que as inscrições estão abertas. Tá? a galera top aí que vai fazer, então Fazer um conteúdo bem top para esse pessoal todo aí e vocês vão aproveitar bem, tá bom? Tamo junto, pessoal. Abraço, deixa o like, compartilha. Nosso canal tá crescendo muito e vão para cima, pra cima e pra frente sempre, pessoal. Cada vez melhor, ainda bem. Valeu, pessoal. Abraço, até a próxima.